Ao longo dos anos, cuidamos da nossa pele, cabelo e corpo, mas nossos dentes também precisam de atenção. Restore Speed Whitening Nano Repair vai além da pasta de dente comum para dar a você proteção bucal avançada, livre de flúor e que retarda o envelhecimento dos dentes para um sorriso saudável. Desenvolvido com a exclusiva tecnologia que contém nanopartículas de hidroxiapatita da Genes, ele ajuda a remineralizar o esmalte do dente com a mesma substância com a qual é formado. Ao escovar os dentes, você atrairá minerais que ajudarão a fortalecê-los, protegerão o esmalte da erosão ácida e cuidarão da sua saúde bucal. Todos os dias chegam pacientes em meu consultório arrependidos por não terem tido cuidados com a saúde bucal durante a vida e agora precisam lidar com problemas que vêm dessa falta de cuidado. E tudo isso está muito relacionado com a erosão ácida, que é a principal causa da maioria dos problemas dentários que conhecemos. Você quer se arrepender no futuro ou prefere escolher o melhor caminho dos cuidados bucais e viver com seus dentes bonitos e saudáveis pelo resto da vida? O melhor aspecto da tecnologia exclusiva da Genes de nanopartículas de hidroxiapatita é que você não vai precisar se arrepender no futuro e ainda há tempo de recuperar o que foi perdido. Essa fórmula exclusiva também traz alguns dos melhores ingredientes da natureza. O xilitol chega como alternativa para o flúor. Sabemos que o flúor é um popular agente anticáries nas pastas de dentes, mas muitas pessoas se preocupam com a própria exposição a ele, seus efeitos de longo prazo na saúde e o impacto ambiental da sua produção. Restore Speed Whitening Nano Repair contém xilitol, que tem sido estudado por sua capacidade de impedir a adesão das bactérias aos dentes e iniciar a remineralização. O xilitol é a escolha natural para a ação anticáries que você precisa. A fórmula também contém extratos de melaleuca, que ajuda a prevenir as cáries e o mau hálito. Desenvolvido para ajudar a prolongar a saúde dos seus dentes, Restore Speed Whitening Nano Repair tem o selo da Associação Brasileira de Odontologia e é recomendado por dentistas porque oferece 15 benefícios para preservar um sorriso com aparência jovem. Eu sou Rafael Puglisi, cirurgião dentista. Do ponto de vista científico, a Restore Speed Whitening Nano Repair é o produto mais tecnológico do mercado, porque coloca a saúde dos dentes em primeiro lugar. Não é apenas sobre ter um sorriso bonito, e isso vem como consequência. Estamos falando de ter seus dentes próprios, saudáveis e em perfeito estado durante toda a sua vida. É uma nova era nos cuidados dentários, que começa com a Genes. A mistura desses ingredientes únicos cria um poderoso gel dental que traz 15 benefícios para seu sorriso. Juntos, esses benefícios tornam Restore Speed Whitening Nano Repair único. Dê a proteção diária que seus dentes e gengivas precisam ao escovar os dentes. Agora é a hora de dar ao seu sorriso o melhor que ele pode ter. Traga de volta a juventude dos seus dentes e faça com que ela permaneça com eles. Sinta o melhor que existe em saúde bucal e experimente a Genes Restore Speed Whitening Nano Repair e veja os resultados. Fale com seu distribuidor Genes ou acesse genesglobal.com para saber mais como Restore Speed Whitening Nano Repair pode ajudar a prolongar a vida do seu sorriso.